Olá, gente. Bem-vindo ao canal Enigma do Oriente. A simpatia de hoje é uma simpatia de separação, muito forte, simples, mas muito forte. Você vai precisar de um papel, um lápis, uma caixa de fósforo e uma vela e um pacotinho de pimenta do reino. Nesse papel, você vai escrever 7 vezes o nome da pessoa. Do outro lado, o nome da outra pessoa. Para separar um casal, hein, gente? Não tem dia, não tem hora, tá? Você pode fazer qualquer dia, qualquer hora. O importante é fazer fora da sua casa, tá? Vamos lá. Escrevendo 7 vezes o nome de uma pessoa aqui, vai virar o papelzinho 7 vezes o nome da outra pessoa. O que que você vai fazer? Você vai pegar a vela, você vai acender essa vela, sempre mentalizando o casal que você quer separar. Acendeu essa vela? O que que você vai fazer? Você vai pingar, tá? Faça isso num pratinho ou num pires, não importa, tá? É uma vela branca. Aí você vai pegar o papel que vai estar escrito os nomes, você vai colocar aqui, ó, assim, e vai botar mais cera em cima. Lembrando, o papel vai estar 7 vezes escrito o nome do casal de um lado e 7 vezes do outro. Feito isso, colocou a cera, você vai firmar essa vela. Lembrando que é do lado de fora da casa, tá, gente? Aí você vai pegar o pacotinho de pimenta do reino e você vai jogar. Eu não vou fazer porque eu só estou demonstrando. Vai jogar bastante pimenta do reino, pensando no casal, tá? Depois que você encheu de pimenta do reino, pensando no casal, você vai fazer seus pedidos. Mas fora da sua casa, você vai falar as seguintes palavras: Lara Exu pimenta Emojubá, salve Exu pimenta, Lara Exu. Exu pimenta Emojubá. 3 vezes falando isso. Aí você vai pedir pro seu Exu pimenta, para esse casal brigar, para esse casal discutir, para esse casal não ter paz, para eles não conseguirem viver junto, sempre com a maior fé, lembrando do lado de fora da casa, tá? Se você quiser, você pode fazer qualquer dia, mas o dia legal para fazer também é segunda-feira ou sexta-feira. Depois de 18 horas, ganha mais força e basta você ter fé, entendeu? Então já sabe, é fácil. Acenda uma vela do anjo da guarda também, que é sempre bom, né? Você se proteger antes de fazer qualquer coisa, entendeu? E é isso. Olha, essa simpatia é batata. Faça que vale muito a pena. Qualquer casal briga. Você consegue separar um casal agindo dessa forma, fazendo dessa forma, desse jeito. Não, qualquer dúvida, chama no WhatsApp, entendeu? Mas está tudo muito bem explicadinho. Lembrando que nós jogamos cartas também, temos consulta de tarô, fazemos trabalho, desfazemos trabalho. Você que não tem mão pode entrar em